Aí, ó, solta o freio, ó. O meu amigo Valmir, ó. Aí, meu amigo, aí, ó. Calma aí, ó, sentido o arco metropolitano. Aqui. Porra. Aí, ó. Estamos aqui, ó, no posto de parada aqui no Arco Metropolitano. Posto de parada aqui que fizeram novo, bebeu uma água no banheiro. Inaugurou, deve ter mais ou menos uns 2 meses aí. Pausa pra poder tomar uma água. Vai melhorar aqui. Bom. Ô, bom mesmo. Tá bom mesmo. Não tinha vindo aqui não. Panela? Arco Metropolitano, hein? Aí, meu patrão aí, ó. É um patrão aí. Patrão aí. Isso aí, patrão. Vamos que vamos. São Bernardo, Fazenda São Bernardinho. Hoje meu pedal não é bruto, não. É pedal leve. É visão. Vamos pra Itaguaí, ó. Itaguaí, ó. Itaguaí. Sem pressa. Sem pressa. Sem pressa pra rodar. É. Vamos que vamos. Pegar uma trilha. Trilha boa. Vamos que vamos. Mauá, pô. Ah, o último pedal noturno que eu fiz foi em Santa Aleixo, cara. Cheguei em casa 1 hora da manhã. Tinha com um colega, com um amigão meu também. Foi com meu padrinho de casamento. O bicho pedala muito, o bicho é bruto. Mas não consigo chegar no ritmo dele, não. Trilhazinha. Itaguaí, ó. Chegando em Itaguaí, ó. Só morro, só mato. Solta o freio, galera. Bom dia, bom dia, bom dia pra todos. Ó, só tem mato, ó. Tem mais ninguém. Os companheiros lá na frente. Vamos que vamos, garotinho. Solta o freio. É, pô. Bom dia, patrão. Aqui é só de peixe, ó. É realmente que mata. Eu ia tentar sair na pista.
Não, aqui dá saída. Dá, o GPS tá terminando a rota certinho. Segura que eu tô fumando. Segura que eu tô fumando, hein? Tô filmando, hein, Anderson? Tá fumando. Rapaz. Top. Trilhazinha top. Tô filmando, hein? Pô, lugar bonito pra caramba, né? Ué? Lugar muito bonito, cara. Mano, hein? É onde? Vamos que vamos. Aí, ó. Só mato. Só mato, ó. Trilhazinho, ó. Só mato. Vamos que vamos. Vai embora. Vambora. Bora. Solta o freio. Vambora. Bora, vamos, vambora. Estamos de trilha aí, ó. Itaguaí. Trilha de Itaguaí, vambora. São Bernardinho. Ninguém reclamar, né? Ah, estamos aí, ó. Galera aí. No pedal. Aí, meu parceiro aí. Tamo junto. Tinguala. Solta o freio. Não adianta. Amigo Moacir. Tinguala, Moacir. 100 km hoje, hein? Só tem caldo, tá bom. Caldo, eu vou ter um. Vem, é menor. Vai tomar caldo. Rapaz, aí, como é que sobe? 10 mil câmeras. É. Agora não vai dar mais, não. Como é que é o nome mesmo? Esqueça o nome do senhor. Balmir. Bora, vamos que vamos. Tão perto. O nosso sentido é aquele de lá, hein? É, é essa aqui, ó, né? É. Tem que pegar daqui, né? Não, é, a gente vai aqui, ó. Tem que ir pra ali, ó. É. Bora. Só subidinha. Freio, garotinho. Estamos aí, ó. Pegamos uma rua errada. Vem pegar a Dutra. Voltamos pro ar. Tivemos que subir uma subidinha ali de leve. Mas tá tudo bem. A rapaziada tá lá atrás. Tem mais duas lá atrás, o Anderson e o Valmir. E voltamos pro arco metropolitano. Sentido Magé, sentido Caxias. Vamos que vamos. Mais um dia abençoado aí. Pra todos aí. Solta o freio, garotinho. Vamos que vamos. Cara aí, ó, rapaziada. Solta o freio, garotinho.
câmera. Segura aí. Amigo. Vem. Estamos aí. Deixa eu voltar um pouquinho. É só na subida. Volta pra beber água. Quer passar aquela coisa? Oi? Quer fazer a massagem? Não passa mais não. Só na subida aí, ó. A câmera de novo. Meu menino tá dando câmera de novo. Espera, espera um pouco, Alisson. Espera um pouquinho, pô. Meu menino tá dando câmera aí, ó. Meu parceiro Alisson. Aí, ó. Ó, tô ruim, mas vou chegar. Vou chegar. Deu, deu câmbio, mas vou chegar. Vamos aí, agora vamos andando, caminhando um pouquinho. É. Caminhando um pouquinho. Caminhando um pouquinho só pra passar o efeito da dor, da câimbra. Só por causa da câimbra. Daqui a pouco tem mais. Estica até? É. Vamos aí, ó. Arco Metropolitano. Se eu passar essa mão na cabeça dos fereiros, eu vou ficar uma rede. Aí, ó. Os caras aí. Os fera aí, ó. Os caras é brabo aí. Muita câmera. Mais um pedalzinho de hoje aí, ó. Valmir. Esse é o pedal. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the...